Olá queridos seguidores, bem-vindo ao nosso canal. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações e compartilhar nosso vídeo antes de passar para o nosso vídeo. A atriz Célia Troculo tomou novas decisões de carreira e vida privada para a próxima temporada. A bela atriz, que esteve em um relacionamento romântico com seu ex-colega Lil Ibrahim Sayan por um tempo, tomou uma decisão muito interessante após terminar o relacionamento. Temos notícias de que a bela atriz de 23 anos está muito cedo para um novo relacionamento, então ela só quer se concentrar em sua carreira em vez de estar em um relacionamento de longo prazo. O famoso ator, que deixou o set do Truste, foi processado na produtora. Embora o processo de litígio esteja em andamento, não foi possível obter resultados da reunião realizada há alguns dias. Enquanto Célia Troculo continua curtindo suas férias, ela não se esquece de compartilhar fotos de férias com seus seguidores. Embora se diga que o jogador experiente aparecerá na série GNL Mountain na nova temporada, esta notícia não foi esclarecida até o momento. Diz-se que Célia Troculo está em negociações com vários novos projetos para a nova temporada, juntamente com a série GNL da Célia Troculo, que afirmou que não queria tomar uma decisão errada sobre o novo projeto, portanto, não toma uma decisão precipitada. No entanto, espera-se que o popular ator anuncie seu novo projeto em breve. Célia Troculo, que acredita ter sido desacreditada e tentou ser desacreditada pelo público apesar de seus esforços na série Manette, quer fazer um bom começo de temporada com seu novo projeto. Apesar do sucesso na próxima temporada, Célia Troculo sempre pretende estar à frente da série Manette no ranking com seu novo projeto. Bem, você acha que Célia Troculo terá sucesso em seu novo projeto e deixará Manette para trás na lista de qualificação com este projeto? Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para ver mais vídeos. Vejo você em outros vídeos. Se cuida. Adeus.